Voltei aqui, minha tropa. Colar agora. Aqui, ó. Vou pegar mais cola, hein? Pegar mais cola aqui, minha tropa. Pronto, minha tropa. Já colei aqui, ó. Colei já. Agora, minha tropa, vou ver. Encaixa, hein? E tá bom. Você vai ter que tirar mais, ó, pra encaixar mais. Encaixa ainda não tá bom, não. Vou ter que tirar mais.
E quase lá, hein, minha tropa? Tirar mais um pouco. Tá quase lá. Quase encaixando.
Vamos ver agora, minha tropa. Tá quase dando um encaixe, hein, minha tropa? Quase. Eu vou tirar essa coisa daqui. Fica melhor. Uma borracha que tinha aqui. Cola silicone correta. Era o que tinha, né? Mais um pouquinho aqui. Vamos agora, né? Vou ver se tá bom. Um pouco aqui, ó. Encaixar.
Agora encaixou, minha tropa. Agora encaixou. Agora encaixou, né? Segurar aqui. Vou vir aqui. Aí agora eu vou pegar uma caneta que risca, né? Essa aqui não tá riscando. Pegar aqui, minha tropa, já vem. Voltei aqui, minha tropa. Peguei uma caneta que risca ali agora. Pronto, então, tá arriscado, né? Agora eu vou cortar. Ver se tá correto mesmo. Tá encaixado, tá correto.
Então, minha tropa, tá feito, ó. Aqui, encaixados aqui no fone. Dá uma lixazinha aqui ao redor e colocar lá, ó. Pegar uma lixa ali, correr uma lixa. Já vai. Aqui, minha tropa, ó. Lixazinha de ferro mesmo usada. Correr uma lixa agora. Pra dar um acabamento mais bacana. Depois eu jogo uma tintazinha. Fica massa. Agora aí, minha tropa, ó. Aqui. Top. Fica bom, fica massa. Vamos pra cá. Que é onde ele interessa. E aqui. Aqui agora, centralizo ele. Tá centralizado. Que eu posso botar, vou botar até prego mesmo, só para fixar. Depois vem um parafuso. Fica top, hein? Vou pegar uns pregos ali, minha tropa. Tá? Ó, minha tropa. Um pregozinho na tela. Não, aqui já foi um, né? Pegar outro, bater outro. Pronto, minha tropa, ó. Outro preguinho aqui, ó. Só para ficar fixado, para ele não se mover. Aí agora, venho com o fone. Vou furar, né? Marcar aqui. Tirar aqui a corda, madeira. E minha tropa, eu até esqueci de pôr o óculos. Quando eu tava cortando a madeira, voou um pedacinho de madeira no meu olho, cara. Eu acho que machucou aí, então.
É sempre bom utilizar o uso o protetor, o kit de IPI, né? É a proteção, óculos, luva, máscara. Agora eu vou pegar a furadeira e a broca para marcar, para furar, para botar os parafusos. Dá uma paradinha aqui, minha tropa, já vem. Agora eu vou marcar aqui, minha tropa, ó, quando vai ser os furos do fone. Vou botar. Vai ser aqui. Aqui. Algo que marca, mas tá marcando. Aqui. Aqui. E aqui. Ok, minha tropa. É porque na câmera não tá mais tá marcado, tá dando pra mim ver aqui, tá ok? Os parafusos eu vou colocar uns pouco grande, minha tropa, que é pra pegar nas duas madeiras, tá ok? Pegar nas duas madeiras. Tá aqui, ó, vou pegar a broca, furadeira, a broca, tá? Furadeira aqui, pegar a broca. Aí, minha tropa, é uma broquinha fininha, tá entendendo? Fininha mesmo, ó. Só pra guiar os parafusos quando for entrar, para o parafuso não entrar torto, não no lugar errado. Só pra guiar mesmo, minha tropa. Pronto, minha tropa. Agora botar o fone. Filtão aqui. Pronto. Agora os parafusos. Pegar a chave, hein? Dá uma paradinha aqui, minha tropa. Pegar a chave. Voltei, minha tropa. Voltei. Calma. Tem que ter um pouco de paciência. Pra não correr o risco de furar o sub, hein? Peraí, calma aí, minha tropa. Calma aí que tá no lugar errado, hein? Peraí. Parar aqui. Minha tropa, teve que passar uma broca mais grossa, porque tá dificuldade, cara.
vou furar mais um aqui e outro aqui, minha tropa. Pra pôr mais 2 parafusos, hein? Pra ficar mais seguro. Mais garantido, né? Já foi aqui, já marcou aqui, já vai aqui. Tá pronto, hein, minha tropa? Tá feito. E agora é botar pra tocar, né, minha tropa? Mas é que eu falei, ó, o olho tá um pouco vermelho, use sempre os kits de EPI, hein?